Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. Olá, está no ar o programa Você Merece Ser Livre, quadro especial de final de ano, coach conosco. Hoje um programa muito especial, onde eu vou apresentar para vocês duas feras, Ronaldo Cruz, coach e empreendedor. Vamos contar toda a história dele aqui hoje, e também Eniraldo Nascimento, psicoterapeuta e um monte de coisas mais. O homem tem de tudo de mente humana. Quero agradecer a todos da TV Clique Brasil, programa Você Merece Ser Livre, já aí 4 anos e meio no ar, e 2024 será um ano de muitas coisas boas. Começando pelo coach conosco, em memória, Marco Antônio de Paula, que é o criador desse quadro, coach conosco, que nos deixou, né, foi brilhar no céu no ano de 2023, e ele como criador. Hoje nós teremos Eniraldo Nascimento, não substituindo, mas fazendo parte do nosso time, né? Time de apresentadores. Então, boa noite, Ronaldo Cruz. Boa noite, Eniraldo Nascimento. Fala um oi, pessoal. Dá uma boa noite para todo mundo que está em casa, sua família. E apresentem-se. Olá, boa noite, Robson. Gratidão pelo convite. É um prazer estar aqui novamente no seu programa, agora oficialmente como apresentador do Coach Conosco. Quero mandar um grande abraço para minha filha Gabi Cruz, que está aqui nos bastidores, para o meu filho Ronaldo, que está em casa, para a mamãe também, uma pessoa que eu amo demais. Eu acho que se fosse uma pessoa ver esse programa, acho que ela seria a primeira da fila a estar lá presente. E agradecer a você. Agradecer o Eniraldo, que topou essa parceria do coach conosco. E é um prazer imenso estar no meio dessas duas feras aqui, porque vai ser mais aprendizado do que ensinamento, para mim, eu acho. Boa noite a todos. Boa noite aí, o Robson Gonçalves, juntamente aqui com Ronaldo Cruz. Todos vocês estão presentes, né? Mandar um beijo e um abraço para minha esposa Isabel Cristina Batista de Novaes. E eu sou muito grato a Deus, grato a vocês por estar presente aqui, pela primeira vez, né, no programa Você Merece Ser Livre, fazendo parte do quadro hoje, digamos assim, que é o Coach Conosco. Estamos aqui juntamente para somar, acrescentar e juntar forças para que a gente possa estar ainda mais fazendo aquilo que nós viemos para fazer. Muito legal o nosso programa aí, voltado ao desenvolvimento humano, coaching, o mundo mágico do coaching. O que é o coaching, Robson? É a segunda profissão mais procurada do mundo na atualidade. O coaching é um braço da psicologia, porém, trabalha-se a psicologia positiva. Você já pensou se você pudesse ver apenas o lado positivo das pessoas, coisas e fatos, viver acima da linha da vida? E a primeira pergunta é para ele, Ronaldo Cruz, que é coach, que fez aí já várias formações em coach, é empreendedor, um dos maiores vendedores de perfumes do Brasil. Ronaldo Cruz, conta um pouquinho da sua história, como que você chegou a ser empreendedor, como que chegou o empreendedorismo na sua vida e o coaching, conta a sua história pra gente, fala aí. Bom, falando em perfumes, né, vamos lá da onde surgiu, né, o meu primeiro contato com essa área. Vovó, Dona Maria, uma vendedora de cosméticos, mais conhecida acho que do Brasil aí, a Avon, né, uma das pioneiras nesse mercado. E acompanhando ela, né, vendo ela fazer visitas, abordar as pessoas, acompanhando ela nas entregas, foi o meu primeiro contato assim, com o empreendedorismo que eu me lembro, tá?
logo após isso, eu migrei para por várias áreas, né, de atuação, mas sempre caía nas vendas, né? Não sei se é aquela sementinha que foi plantada lá no início, né? Aquela crença, vendo a possibilidade de você poder ganhar, né, dinheiro sem ter aquela responsabilidade, sem ter um patrão, sem ter alguém mandando, né, em você. Então, acho que eu devo à minha avó aí essa sementinha que ela plantou em mim. Logo após, eu comecei a trabalhar na área têxtil, né, com meu pai, finado Júlio, e com meu irmão, Júlio também. Então, foi uma faculdade de ensinamento aí na área de vendas, tanto em atendimento, me ajudaram a perder, né, a timidez, que eu era um rapaz muito tímido, e acho que eu ainda sou, o pessoal fala que não, mas eu ainda sou um pouco tímido, acho que eu tenho que falar com o Iniraldo para poder tirar o restinho de timidez que ficou em mim. E buscando sempre, né, trabalhando nessa área de vendas, então eu procurei o caminho de buscar, né, ser dono do meu próprio negócio também. Só que eu fui inserido dentro da área de coaching, no mercado de perfumes e cosméticos novamente, assistindo uma palestra sua, né, no treinamento da empresa. Então eu nem sabia o que era coach, na verdade. Fiquei tão maravilhado quanto o coach poderia me ajudar, e a oportunidade que você ofereceu da formação lá com parceria com a empresa, né? Rapidamente eu te procurei, me inscrevi, fiz a primeira formação de coach com você, fiz a segunda, busquei outros conhecimentos na área, porque é sempre bom a gente, né, ouvir opiniões diferentes, às vezes do mesmo assunto, que a gente enriquece mais, né, o nosso conhecimento. E quero aprender cada dia mais. Eu fiz um curso rápido de hipnose, mas eu quero ficar fera igual esse cara aqui também, né, que eu achei muito lindo dentro da formação mesmo, aquela pequena aula que a gente teve de coach lá em Cajamar, ou de hipnose em Cajamar, e eu via isso como algo que acontecia em filmes, né, ou criação, que talvez, será que é verdade, será que não? Então eu vou deixar para o Iniraldo falar mais um pouco dessa parte, mas eu quero aprender cada dia mais com vocês aqui e enriquecer meu conhecimento. Muito legal. Eniraldo Nascimento, vindo lá de Ilhéus, na Bahia. Como que você foi parar na hipnose, no desenvolvimento humano? Como que foi isso na sua vida? Conta pra gente. Cara, é uma longa história, né? Todo mundo tem história, e eu tenho a minha história pra ser contada. A gente for buscar um pouco lá de trás, em rápido resumo, eu já era curioso de saber como era o comportamento das pessoas desde quando eu era criança. Eu já era curioso. Em todos os lugares tem suas dificuldades dentro do lar. Eu também enfrentei as minhas como o mais novo na família, e eu já vinha aquela curiosidade, queria entender como funcionava a mente humana. Já na fase adulta eu passei por uma fase bem complicada, e já cristão, que desde os 17 anos que eu congrego em igreja evangélica, e chegou um momento na fase adulta que travou, passei por uma fase difícil, e eu fiz uma oração a Deus, e Deus me respondeu com essa oração: desenvolvimento humano. Qual o diferencial? É que eu tive que ser sensível a ouvir a voz de Deus, porque quantos podem estar nesse momento agora fazendo oração a Deus, pedindo a Deus por uma ajuda? E quem sabe Deus está mandando a ajuda na sua casa nesse momento. Porque Ele mandou para mim, eu reconheci e tive o primeiro contato com o desenvolvimento humano. E interessante é que o primeiro contato que eu tive foi uma formação que eu fiz de criação de riqueza com um dos, voltaram até para o mundo, coach, né? Criação de riqueza. E a partir daí comecei a buscar mais, navegar nesse conhecimento. Assisti um vídeo de um especialista comportamental na área de hipnose, e lá ouvi ele falando que tudo que eu tinha passado até chegar ali era um tipo de programação, que é uma programação. E ele falou um pouco mais e falou: se você aprendeu dessa forma, você pode reaprender.
Então, a partir daí, eu comecei a navegar e chegamos aí a ter um pouco mais de conhecimento, que nós buscamos conhecimento todos os dias. E antes que você me pergunte, quem sabe você que está em casa, está escutando, perguntar, mas a hipnose, como o Ronaldo falou, será que eu não vou sair de mim? Será que eu não vou para Marte? Né? Será que o hipnólogo ou hipnoterapeuta não tem controle sobre a minha mente? Eu digo que não. E eu vou descrever com uma simples palavra, né? Hipnose, que é hipnose? Utilizar a comunicação para criar uma nova realidade. Então, se você está vivendo uma realidade onde você não está congruente a sua, o que você quer para a sua vida, você está vivendo um estado de hipnose. E aí é onde a gente consegue ajudar você a se ajudar a mudar esse estado, virar a chave e ir para um estado de hipnose congruente à sua realidade. Muito legal, deu para vocês perceber aí que os homens são feras, hein? Mas não para, o programa Você Merece Ser Livre aqui ao vivo pela TV Clique Brasil, canal 12, via TV Net. Compartilha com seus amigos, tem alguma pergunta aí para o Ronaldo, tem alguma pergunta para o Eniraldo? O nosso produtor aí mais bonito do Brasil, a Amaury Oliveira, vai colocar o telefone embaixo. Manda sua pergunta que eu vou fazer para eles aqui ao vivo. E a gente vai sortear um livro, hein? Livro Você Merece Ser Livre, para quem mandar mensagem para a gente aí. É presente de final de ano para vocês. Perfeito? Ronaldo Cruz, o que é o coaching? Para quem serve o coaching? E por que a pessoa deve praticar coaching, Ronaldo? Eu vou começar usando uma frase de Steve Jobs. Ele diz que todo mundo deveria ter um coach. Steve Jobs é o dono da Apple, né? Então, assim, tem muita credibilidade ao falar. O coach pode ajudar em todas as áreas da vida, né? No Instituto Você Merece Ser Livre é dividido em 5, né? Um resumo, outros colocam 12 áreas, né? Então, a gente resume em 5. Então, pode dar ajuda na vida financeira, né? Pode ajudar na saúde financeira. Pode ajudar na saúde espiritual. Pode ajudar você na saúde física. Por exemplo, alguém tem dificuldade de emagrecer ou de ganhar peso. Então, o coach vai ajudar ele a ter uma alta performance no resultado que ele quer buscar. Então, se a pessoa quer melhorar a empresa, aumentar os resultados, então o coach vai ajudar a traçar metas. Mas o coach não vai fazer isso, tá? Quem vai fazer é a pessoa. O coach só vai ajudar ele no caminho para ele encontrar o resultado dele. Então, o coach pode ser autodesenvolvimento pessoal, como ajudar no autodesenvolvimento de alguém. Muito legal. Eniraldo Nascimento, a pergunta que não quer calar, a pergunta mais top das top. Hipnose serve para quê? Cara, hipnose serve para tudo. Para tudo. Você consegue ajudar uma pessoa que sofre com ansiedade com hipnose. Você consegue ajudar uma pessoa que tem ataque de pânico com hipnose. Você consegue ajudar uma pessoa que tem insônia com hipnose. Você consegue ajudar uma pessoa que está sofrendo com algum tipo de depressão com hipnose, né? Então a hipnose é um novo estilo de vida. Hipnose é isso, um novo estilo de vida. Mudança de comportamento, mudança de mindset. Hipnose é muito contrário a que as pessoas imaginam ser. Hipnose, como eu falei, é utilizada a comunicação. Todo mundo se comunica, né? E na comunicação, a gente vai entrar um pouco... no mundo do coach também tem a comunicação, que é verbal, não verbal, interna e externa. E na hipnose é assim também. Você se comunica o tempo todo. Nós nos comunicamos o tempo todo. Então, na hipnose nós conseguimos trazer uma pessoa que está, por exemplo, eu não consigo dormir. E com um exercício prático, você consegue ensinar a pessoa através daquele exercício. A pessoa sair daquele estado de hipnose, que ele está vivendo o estado de hipnose. E uma coisa interessante é que todos nós, de alguma maneira, nós somos hipnotizados de qualquer... a vida inteira, até chegar à fase adulta. Nós somos hipnotizados.
Por exemplo, o corte de cabelo que eu estou usando, eu não escolhi. Eu fui ensinado, desde quando eu era criança até a minha fase adulta, a usar esse corte de cabelo e essa roupa que eu estou usando. Assim é para todos. Isso é regra. Todos nós somos hipnotizados de alguma maneira, em algum momento, em algum lugar da vida, por alguém que vai entrar na influência. Então, hipnose, eu descreveria como isso. Utilizar a comunicação para criar nova realidade. Muito legal. Vocês estão gostando do programa? Hoje, muito legal que essas duas feras estão sendo apresentados oficialmente como apresentadores da TV Clique Brasil e responsáveis aí pela produção do programa Coach Conosco. Então, vocês podem contar conosco, não é isso? Então, eu sou Robson Gonçalves, Master Coach, escritor e apresentador desse programa Você Merece Ser Livre, já aí há 4 anos e meio. Ronaldo Cruz, Eniraldo Nascimento, o que esperar do Coach Conosco para 2024? Vai ser entrevista? O empresário, ele pode anunciar no programa Coach Conosco? Ele pode contratar vocês para ir conhecer a empresa deles? Como que vai funcionar essa estratégia de marketing para quem quiser vir ser entrevistado no Coach Conosco? Fala pra gente. Bom, vai ser aberto espaço, sim, para entrevista, né? Vamos trazer empresários para mostrar a realidade deles. Porque muitas vezes a gente vê um empresário e a gente acha que veio tudo fácil, ou que ele herdou, ou que ele já nasceu rico. Então, muitas situações, a pessoa começou do nada. Às vezes a pessoa morava numa favela. Às vezes a pessoa não tinha nem estrutura, nem preparo. Então, isso pode ajudar muitas pessoas a mudar a realidade dela, né? Como o Eniraldo estava falando aqui, né? Mudar essa hipnose que ela recebeu para uma nova realidade. Então, poder ajudar os outros. O coach foi preparado para poder ajudar as pessoas a auto-se ajudarem. Então, esse espaço pode servir para muitas outras necessidades. Às vezes, a pessoa está assistindo em casa e está sofrendo por um problema emocional. Ou ela pode ter uma ansiedade, ou ela pode ter uma depressão, uma insônia, ou qualquer tipo de dificuldade, ou uma simples timidez, medo de falar com as pessoas. Então, dentro desse quadro Coach Conosco, a gente já vai abordar vários temas, podendo ajudar você aí de casa. Maravilha. Inclusive hoje, ainda hoje, nesse programa, Ronaldo Cruz vai entrevistar ele, Jonas Vaquinha, presidente do projeto Faça Uma Criança Feliz. Há 30 anos fazendo as crianças de São Paulo feliz. Ele faz esse projeto aí com muito amor, com muito carinho. Quer conhecer o Jonas Vaquinha? Então não sai daí. Eniraldo Nascimento. O empresário, ele quer participar do Coach Conosco. Ele pode contar com os seus serviços para ir fazer, de repente, uma palestra, um atendimento na empresa dele, para o funcionário dele. O funcionário, ele funciona melhor se ele tiver desenvolvimento humano, se ele tiver o coaching, se ele tiver a hipnose, se ele tiver a PNL. Fala para a gente como que você pode ajudar esses empresários. Bom, o projeto é Coach Conosco, né? Então, conte conosco. Eu vou responder essa pergunta com uma pessoa, foi através da minha irmã. Ela falou para mim, começou comigo, e tinha uma colega que estava com um problema, inclusive de ansiedade, estava sofrendo com algum tipo de depressão. E ela pediu para conversar comigo, ela entrou em contato, nós fizemos um acordo lá, eu conversando com ela, fiz uma chamada de vídeo com ela, e eu pude ajudar ela nessa chamada. Um dos desafios que ela enfrentava no momento, por exemplo, é que ela passou mal quando entrou no ônibus, ou seja, ela teve um ataque, né, dentro do ônibus, e ela passou mal dentro do ônibus. Ela tremia e não sabia o que fazer. Por quê? Todas as vezes que ela entrava no ônibus, ela teria que entrar com alguém acompanhada. Então, no dia que ela entrou sozinha, ela travou. E aí, nós, em apenas 30 minutos de conversa com ela, no dia seguinte, ela trouxe depoimento para mim que ela andou sozinha no ônibus e não teve nenhum problema. Então, destravou. Então, como um passe de mágica, assim. Então, isso é possível com a hipnose, isso é possível ajudar a pessoa a se ajudar com algum tipo. Se tiver
Por exemplo, a arritmia é um caso típico que você pode correr ou sofrer um susto, algo do tipo, e até na arritmia a gente consegue estar ajudando também. Então, o empresário, até um empreendedor, qualquer pessoa que precisar e que sentir-se confiável, que o ponto principal é confiança, de entrar em contato conosco, nós vamos sim, temos condições sim, razoável, eu acredito, de poder ajudar essa pessoa a se ajudar a mudar a vida dela. Muito, muito, muito legal. Coloque eu na tela aí, Amorim, que eu sou bonita, preciso aparecer, Amorim. Conte conosco. A função do nosso programa é ajudar você a desenhar o seu futuro. Só existe uma forma de você prever o seu futuro. É criar, é desenhar. Então, esses profissionais aqui vão ajudar você a destravar os seus traumas do passado, com a PNL, com a hipnose, e vai ajudar com o coach você desenhar. Onde você quer chegar? O que você quer ser daqui 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos? Essa é a nossa função como coaches, ajudar você. Por isso que é coach conosco. Perfeito? Quem não sabe para onde vai, qualquer lugar, serve. Então a gente vai ajudar você como terceira pessoa a desenhar o seu futuro através de ferramentas, através de alta performance que você mesmo se obriga a buscar as metas que você traçou. Ronaldo Cruz. Existe um preconceito muito grande com a palavra coach. Virou até motivo de piada para alguns setores na internet. Por que que isso aconteceu? E qual que é a dificuldade das pessoas entender o coaching? Bom, pela minha experiência, Robson, as pessoas, né? O ser humano em si é muito falho, né? E existe ser humano falho em todas as profissões. E às vezes a pessoa fez um curso de coach rápido, tanto que no seu a exigência é fazer o pro bono, que é aquele atendimento, né? Para a gente aprender, para a gente treinar, para a gente ser supervisionado no atendimento. E muitas pessoas não fazem esse pro bono. Às vezes fazem uma live, aparecem na internet, anunciam e divulgam lá que é coach, que pode curar depressão, que pode curar isso, que pode curar aquilo, que está se julgando praticamente um psicólogo, né? Então, às vezes, algumas pessoas são ajudadas, realmente, só que outras ele não consegue ajudar. Então, o que, que é isso? A história começa. Ah, ele fala que é psicólogo, fala que é coach, não ajudou. Me endividou, foi mais. Às vezes, tem muita gente vendendo curso na internet. Então, o objetivo é mais vender, às vezes, um curso, do que ajudar as pessoas. Então, por isso o clichê, às vezes, do nome coach. Quem não conhece a profissão, ou quem não conhece profissionais verdadeiros de coach, acaba julgando, né? Aquela questão do preconceito. Julga sem saber realmente o que um coach faz, ou julga, generaliza todos os coaches por causa de alguns, infelizmente. Muito legal. Eniraldo Nascimento, o povo quer saber. Você é julgado, as pessoas olham para você e falam, esse cara está me olhando, está me analisando, ele é psicanalista, ele é hipnólogo, sei lá, ele está vendo a roupa do jeito que eu uso, ele está vendo o meu cabelo. Você sofre esse tipo de coisa? Todo hipnólogo, todo psicanalista é assim? Ele olha para a pessoa, ele já faz uma leitura e julga? Ou você deixa o julgamento de lado? Conta tudo para a gente aqui. Cara, assim, eu, particularmente, eu já tenho um lado analítico, né? Acredito que todas as pessoas, ou algumas delas, já têm um lado analítico já de nascença, né? Agora, o lado crítico de julgamento, é interessante frisar isso, porque na terapia, no desenvolvimento humano, essa parte de julgamento, ela é excluída. Nós não podemos julgar a pessoa. A pessoa traz conta a história para mim, conta a história para nós, e nós ouvimos a história daquela pessoa e ajudamos aquela pessoa a ressignificar com o trauma que ela está vivendo. Uma coisa muito importante é, sempre nós aprendemos que quando a gente aponta um dedo, tem 3 olhando para nós. Isso é um ditado que é verdadeiro, né? Tem 3, realmente tem 3, se brincar o outro dedão for torto, fica 4 olhando para nós, mirando para nós. Então, na terapia,
é algo que é descartável, não pode existir de forma alguma, né? Porque existe diversas, existe um mapa que está dentro da pessoa. E cada um de nós temos um mapa, né? E é até interessante falar sobre isso, porque na PNL, que permita-me falar um pouquinho sobre isso, que é programação neural da fala, né? Não é misticismo, não tem nada disso. E a gente aprende que, eu aprendi, por exemplo, que existe um mapa que está dentro da pessoa. E nós entendemos que o mapa não é território, né? Então, assim, cada um de nós temos um mapa. E eu tenho que olhar o mapa da pessoa com a visão da pessoa, sem julgamento, para que eu possa ouvi-lo e poder ajudar ainda mais aquela pessoa a se livrar de um trauma, de uma fobia, qualquer tipo de problema que ela estiver enfrentando naquele momento. Muito legal, muito legal. Nós do Coach Conosco hoje vamos receber ele também, Jonas Vaquinha. No Instituto Você Merece Ser Livre, a gente fala muito de filantropia. O apóstolo Paulo já dizia, fora da caridade não há salvação. E Jonas Vaquinha, ele é presidente do projeto Faça Uma Criança Feliz. Há 30 anos, esse ser humano ajuda crianças. Nós fizemos questão de trazer ele hoje aqui no nosso programa. Ronaldo Cruz, o nosso coach e empreendedor, vai entrevistar ele. Não saiam daí. Faça uma criança feliz. Pegue essa ideia. Filantropia. Filantropia é diferente de caridade. Caridade você espera algo em troca. Filantropia é você e você. Você não faz para aparecer, você faz para realmente ajudar. Então o Jonas Vaquinha, daqui a pouco ele vai estar aqui, o Ronaldo vai perguntar tudo. O Ronaldo Cruz também, ele tem um projeto que é vinculado à Igreja Adventista do Sétimo Dia, que é a TVR. Ele vai falar um pouquinho também aí no próximo bloco desse projeto. Te vejo na rua, eu participei, eu fui lá, fui para a rua com eles, onde eles selecionam alimentos, roupas, e eles vão de madrugada nas ruas pegar aquelas pessoas que estão ali às margens da sociedade. Pergunta para eles se eles aceitam alimento, pergunta para eles se eles aceitam uma oração, convida eles para um tratamento. É um trabalho muito lindo que me deixou muito emocionado e a gente vai falar hoje também do TVR, Te Vejo na Rua, Te Vejo no Céu. Ronaldo Cruz, você é o maior vendedor de perfumes do Brasil. Fala o nome da empresa que você está representando agora, a qual a gente faz parte também, e como que você consegue vender tanto, rapaz? Ensina a gente aí. Bom, Robson, eu acho que tem muitos vendedores excelentes por esse Brasil. Acho que eu sinto muito lisonjeado, mas eu acho que tem muitas pessoas que podem receber esse mérito, tá? Eu quero receber, sim, o mérito de o maior treinador de vendedores do Brasil, porque no nosso projeto da empresa Buckingham, quanto mais vendedores bem treinados você tiver, aí sim que você vai atingir o seu resultado, né? Então, vender muito é muito bom, é excelente. Quem não fica feliz com venda, né? Quando a pessoa vende, já traz felicidade, porque você vendeu, você ganha dinheiro. Imagina você tendo uma legião de vendedores, onde você ganha participação nos lucros. Então, eu acho que melhor ainda que vender é você treinar vendedores. Buckingham é o nome da empresa. Muito legal, muito legal. E Niraldo Nascimento, você também faz parte da empresa Buckingham, que é uma empresa longeva, uma empresa nova no mercado, que tem apenas 1 ano e 8 meses. Como ajudar os vendedores, por exemplo, destravar? Porque o vendedor, eu percebi que muitos deles têm aquele bloqueio. Eu já identifiquei alguns, né? Que um deles é o medo da rejeição, o medo do não. Como que a PNL, como que a hipnose pode ajudar esses vendedores a tirar esse bloqueio e oferecer os produtos? Não importa, seja da Buckingham ou de outra marca. Mas por quê? Da onde vem esse bloqueio que as pessoas têm? Fala pra gente. Cara, esses bloqueios, você falar sobre isso é muito interessante, porque existem comprovações científicas já robustas, né? Alguns diziam que já desde criança, a criança nasceu, começa a produzir as suas crenças de 0 aos 12 anos. Já existe comprovação científica, comprovações robustas, que já dentro do ventre da criança, ela já começa a sentir tudo que a mãe sente.
ouvir tudo que acontece cá fora. Ou seja, mas vamos entender por parte quando ela nasceu. Ela nasceu a partir daquele momento e ela ouviu, ela, uma criança, eu particularmente, eu derrubei um bule de café quando eu era criança, né? E de repente uma criança quebrou um copo, inocente, né? E ao invés do pai ou da mãe chegar lá, pegar na mãozinha dele, ensinar, é normal, caiu, quebrou, mas qual é o natural de acontecer? É chamar de burro. Se a criança é burra, ela vai crescer, vai ser isso, vai ser aquilo. E ali, o que o pai e a mãe não sabem? É que a partir daquele momento é enraizado o que nós chamamos de crenças. E isso, depois dos 12 anos de idade até a fase adulta, vamos pegar só esse exemplo. Aquele exemplo ali, em algum momento da vida, ela vai se travar. Porque é comprovado que de 0 aos 12 anos, se você nasce em um lar tranquilo e feliz, até dos 12 até a fase adulta, tem comprovação de que essa criança ela vai ter sucesso na vida. As chances são maiores do que aquela que foi maltratada, rejeitada ou viveu em um lar perturbado. De 0 aos 12, dos 12 anos até a fase adulta, ela vai sofrer. E é nessa hora que o cérebro travou. Ela tem um medo. Por quê? Porque ela construiu uma crença de que ela não é capaz de fazer certo, de que ela não é capaz de conseguir, de que ela não vai conseguir. Vai uma dica já para mim encerrar essa fala aqui. Vai uma dica. É um exercício muito simples e prático. Sai para a rua só para ouvir não. Esse é o exercício. Você vai sair para a rua só para ouvir não. Só isso. Ah, eu vou vender, mas você vai vender não para vender, você vai vender para receber não. E quando você está educando o teu cérebro a receber não. Quando você aprender que o não faz parte do crescimento da vida, aí você decola e ninguém segura mais. Muito legal, parabéns. Ronaldo Cruz, qual dica que você dá para as pessoas destravar nas vendas? Você fala que é tímido, mas vende muito. Como que você consegue, em qual momento você conseguiu quebrar esse bloqueio que o Eniraldo falou e aborda sem medo de levar não? Então, como eu falei, eu era tímido, né? Então, a constância, né, no ir falar, mesmo com medo, né, de ouvir um não, de ser rejeitado, por vergonha, na verdade, coragem, né, não é você não ter medo. Coragem é você vencer o medo. Então, você que tem dificuldade, às vezes a pessoa que é presa, ou que fala que não é bom em vendas, né, faz essas duas dicas. Essa que o Eniraldo falou, sai para a rua para ouvir não, e procura falar com o máximo de pessoas possíveis. E oferece o que você tiver para vender. Porque a constância nisso vai acabar mudando a sua programação e a sua realidade. Vê que não é ruim falar com as pessoas. É legal. É você conhecer pessoas novas. Você vai começar a ficar mais à vontade em falar com o próximo, vontade em falar com estranhos. E a parte melhor é que você vai começar a ganhar dinheiro com as suas vendas. Porque antes, quando eu comecei, eu achava que era eu que vendia o produto. Mas na verdade não é a gente que vende, é o cliente que compra. E quando a gente deixa o cliente comprar à vontade, ele não só compra de novo, quando indica pessoas para você. Muito legal, são dicas valiosas. Programa Coach Conosco, hoje empreendedorismo, falando aqui da mente humana, com o nosso queridíssimo Erinaldo Nascimento, Ronaldo Cruz, especialista em vendas. Daqui a pouco a gente vai ter uma entrevista exclusiva. Ronaldo Cruz vai entrevistar ele, Jonas Vaquinha, presidente do projeto Faça Uma Criança Feliz. Há 30 anos auxiliando, ajudando crianças aqui de São Paulo. É um projeto maravilhoso e ele vai estar aqui, o Ronaldo vai estar entrevistando ele. Para a gente encerrar a participação de vocês no programa hoje, nesse bloco, eu queria que vocês deixassem uma mensagem de final de ano. E eu queria que vocês olhassem para aquela câmera ali e deixasse uma mensagem, mas muito bacana, do fundo da alma de vocês, para as pessoas, para quem está te ouvindo. Primeiro você, Ronaldo. Bom, a primeira mensagem que eu quero deixar é, a gente sempre faz promessas, né? E eu acredito que você aí de casa está fazendo promessas para o ano novo, que vai mudar a alimentação, que vai talvez procurar um novo emprego,
que talvez vai comprar um carro novo ou vai mudar o cabelo. E ao longo do ano, se você parar para rever, você vai também ver um monte de promessa que você fez no ano novo passado. Então, eu acho que a primeira dica é: as ideias que você tem para 2024, anota tudo num papel e coloca em prática. E junto com elas, você coloca: ame as pessoas que te amam. Porque graças a Deus eu estou aqui, nós estamos aqui e as pessoas que você ama estão com você. Talvez vocês possam ter perdido alguém ao longo deste ano. E essas pessoas, não dá para você dar mais amor para elas, mas as pessoas que estão aí, ame-as de todo o seu coração, como se fosse o último momento. Você, Niraldo Nascimento. Palavra simples e direta, né? Seja grato. A verdadeira gratidão diz que nós somos gratos a todo o tempo que nós vivemos, seja nos momentos bons, nos momentos ruins. Então essa é a mensagem. Quando você é grato, independente do momento que você está passando, independente do momento que você está vivendo, se você estiver sorrindo, está bem. Mas se você estiver passando por uma dificuldade, um desafio naquele momento, você também vai estar bem. Porque tudo tem um aprendizado, seja nos momentos bons ou nos momentos ruins. Quando você é grato, tudo muda em você. E aí você entende que o mundo ficou maravilhoso, mas quem mudou foi eu. Abraço. Muito legal. E agora a minha mensagem de final de ano para você, do Master Coach. Sou também presidente do Instituto Você Merece Livre. Tenho a honra de trabalhar com pessoas como essas duas feras aqui. Só pessoas boas lá no Instituto. O que eu tenho para dizer para vocês, que mais importante do que querer muito realizar as coisas de 2024 é você sentir que você é capaz de realizar tudo. Então tudo começa no pensamento. Primeiro você pensa tudo que você quer para a sua vida e toma decisão. Depois você sente que você já tem, você sente que é capaz de realizar. Aí você vai ter nas suas mãos. A gente chama de pensamentos geram sentimentos. Esse sentimento faz você ter comportamentos, ações que vai te trazer o resultado que você quer. Tudo que eu consegui na minha vida eu pensei, eu senti que eu era capaz de realizar e aí eu consigo realizar. Então você vai ser bem sucedido em tudo que você pensar, sentir e trabalhar para conseguir. Perfeito? Então a dica minha é essa hoje. Desejo para você que está assistindo a gente aí, TV Clique Brasil, encerra minha participação aqui agora. No próximo bloco, Ronaldo Cruz, ele vai entrevistar ele, Jonas Vaquinha, presidente do projeto Faça Uma Criança Feliz. Vocês vão conhecer essa pessoa há 30 anos, fazendo as crianças de São Paulo feliz. Ele se desdobra para divulgar, para trazer pessoas para ajudar. E ele vai contar toda a história dele aqui no próximo bloco. Desejo para vocês que estão aqui, coloca os três na tela, Maurinho, por favor. Os bonitões na tela, 1, 2, 3. Sucesso, sucesso, sucesso! TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. Às vezes, vivemos nossa rotina no modo automático, por osmose e sem motivação. Fazemos mais do mesmo e sentimos um vazio, que algo está faltando. Pesquisas apontam que mais da metade da população mundial vive nessa situação. Quer sair dessa estatística? O coaching vai te ajudar, de uma forma simples e eficaz. O coaching é um processo que auxilia na busca pelo resultado almejado, seja no lado pessoal ou profissional. O foco principal
é suprir o gap entre o que você é e o que deseja ser. Ao longo do processo de coaching, você vai entender mais sobre você e sua maneira atual de lidar com as situações, vislumbrar novas possibilidades de atuação, trabalhar suas competências para alcançar os resultados desejados. Trabalhamos corpo, mente, coração e espírito, com metas, prazos e exercícios. Através do coaching, você será capaz de tirar suas ideias da caixinha e colocá-las em prática. Mas lembre-se, nós apenas mostramos o caminho. É você quem faz acontecer. Venha bater um papo com a gente, tirar os projetos do papel e realizar seu sonho adormecido. The Sunjar. Sonhos não foram feitos para ficar no escuro. TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. Às vezes, vivemos nossa rotina no modo automático, por osmose e sem motivação. Fazemos mais do mesmo e sentimos um vazio, que algo está faltando. Pesquisas apontam que mais da metade da população mundial vive nessa situação. Quer sair dessa estatística? O coaching vai te ajudar, de uma forma simples e eficaz. O coaching é um processo que auxilia na busca pelo resultado almejado, seja no lado pessoal ou profissional. O foco principal é suprir o gap entre o que você é e o que deseja ser. Ao longo do processo de coaching, você vai entender mais sobre você e sua maneira atual de lidar com as situações, vislumbrar novas possibilidades de atuação, trabalhar suas competências para alcançar os resultados desejados. Trabalhamos corpo, mente, coração e espírito, com metas, prazos e exercícios. Através do coaching, você será capaz de tirar suas ideias da caixinha e colocá-las em prática. Mas lembre-se, nós apenas mostramos o caminho. É você quem faz acontecer. Venha bater um papo com a gente, tirar os projetos do papel e realizar seu sonho adormecido. The Sunjar. Sonhos não foram feitos para ficar no escuro. TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento. Olá, voltamos, eu aqui, Ronaldo Cruz, no último quadro do programa Você Merece Ser Livre, do Coach Conosco. Estamos aqui agora com ele,
Jonas Vaquinha, que faz o projeto Faça uma Criança Feliz. Então vamos conversar aqui com ele e conhecer mais o que é esse projeto. Dá uma boa noite para o pessoal de casa, Jonas. Boa noite, Ronaldo. Eu sou Jonas Vaquinha, presidente do projeto Faça uma Criança Feliz, né? Estou aqui lisonjeado pelo convite do Robson, né? Que apresentador, acabou de apresentar, e por sinal, muito bem, um grande apresentador. Também o conteúdo que vocês têm. Agradecer agora por ser entrevistado por você, Ronaldo Cruz, e falar do projeto Faça uma Criança Feliz, para mim é uma grande satisfação. Eu que agradeço por você poder estar conosco, dando o seu tempo, que eu acho que é a moeda mais preciosa que a gente tem hoje. E eu sou um apoiador de causas assim, Jonas. Eu faço parte do projeto TVR, que é o Te Vejo na Rua, na região próxima à sua também, ali na M Boimirim. Esse projeto vem desde a região do Capão Redondo, né? Iniciou lá e tem 8 anos. E já tem 3, 4 anos que eu ouvi falar desse projeto e algo tocou no meu coração, né? De poder estar ajudando, porque eu já tentei ajudar moradores de rua 2 vezes sozinho e eu não tive muito sucesso. Então, quando eu vi esse projeto, né, eu falei, eu quero ajudar pessoas, mas eu preciso de um apoio para isso, né? E aí esse projeto foi para a região do Emboimirim. No começo de junho falaram que ia começar esse projeto lá. E eu falei, deve ser uma resposta de Deus, né? Não tem para onde eu fugir, agora eu tenho que ir para esse projeto. Então a gente está nesse projeto aí, eu, há 6 meses, comemorou 9 anos agora nesse mês, na nossa última ação. Foi muito legal, é um projeto que ajuda moradores de rua, a gente entrega alimentos, marmita, mas nunca foi só uma marmita, né? Tem muitas respostas de pessoas que foram internadas através desse projeto, ou Te Vejo na Rua. Então, quando o Robson falou que a gente ia entrevistar você, eu fiquei muito feliz, porque eu acho que quanto mais ser divulgado isso, pode ajudar muito mais pessoas. Mas o pessoal de casa quer saber. Jonas, faz 30 anos, né, que você já está nesse projeto. Conta pra gente, qual foi a sementinha que foi plantada em você? O que fez você começar esse projeto? Então, Ronaldo, eu costumo falar sempre, né? Através de uma história triste, você sempre tem ali, quer dizer, ao contrário na realidade, né? Atrás de uma história alegre, e de sucesso, tem uma história triste. Então a questão de você fazer a coisa acontecer é aquilo que foi dito aqui na entrevista que me antecedeu. Você ter fé e acreditar e correr atrás dos seus objetivos. As pessoas costumam falar que eu tenho rodinha no pé, porque eu não paro, eu vou para uma reunião ali, eu não tenho distância e nem tempo ruim para mim estar aonde eu preciso estar. Então, o que acontece? Eu comecei ali bem pequeno, a qual na minha infância foi uma infância muito pobre, foi uma infância a qual eu não tinha o privilégio, igual muitas crianças têm, de ter ali um carrinho para brincar, de ter ali um conforto como criança que merece. Eu comecei a trabalhar muito novo, com 7 anos de idade, até os 10 eu trabalhei na oficina. Depois, aos 12 anos de idade, eu já estava registrado já, trabalhando naquela época, podia, né? Então, eu vendo isso, fiz a primeira festinha e ali foi uma coisa bem pequenininha, bem simplesinha, e só que impactou.
Porque os pais, eu vi ali os olhos deles brilhando e falando com muito entusiasmo na questão de eu ter feito aquela festa para eles. Poxa, que bacana, Jonas. Ô, Vaquinha. Porque esse apelido tem o Deus de infância. Jonas, aí ficou Jonas Vaquinha. Então, pegou os pais aonde eles vinham falar assim, ano que vem vai ter? Aí eu falei, rapaz, eu fiz o primeiro, aí fiz o segundo, aí sempre eu falava assim, rapaz, eu não vou mexer com isso mais. Por quê, Ronaldo? É muito desgaste, não é fácil, é igual o menino falou ali, o Erinaldo, né? Isso. Você tem que sair na rua para ouvir, não. Porque as pessoas que tá fora, vê aquele evento que hoje... tomou uma proporção gigante, o evento ficou grande, aí fala, poxa, o cara está ganhando dinheiro. A princípio, todo mundo tem esse pensamento, uhum. Mas não sabe os embates que o mundo nos oferece, né? Porque você está lidando com vidas, você está falando com o ser humano, e cada um tem um temperamento quando você vai abordar, quando você vai... conversar com aquele comerciante, falar com aquela pessoa que você nunca viu, para te ajudar e financeiramente para proporcionar alegria para as crianças, a qual muitas das vezes as pessoas não te conhecem, e no mundo que nós vivemos, com tantas pessoas com que faz falcatrua, que lesa as pessoas, que engana e usa de engano. Não é fácil, mas graças a Deus, Deus me deu esse dom do convencimento. Eu até quero mandar um beijão para minha esposa, que através de um grande homem sempre tem uma grande mulher, né? Por ela me incentivar, ajudar, né? Nesse projeto. Hoje, para você ver, eu estou aqui e está ali a Dames Anjos, né, que está me acompanhando sempre, que cuida da minha rede social, né? Veio ela, né, me acompanhando aqui junto com o esposo, né, Assis. Então hoje a coisa tomou uma dimensão que até está me assustando até, porque aonde passou agora, desde o ano passado, na TV Record, quase 4 minutos, esse ano também de novo quase 4 minutos em horário nobre. Né, eu dei a camisa pro Douglas, pro repórter da TV Record, e quando foi, só foi no domingo, o evento foi dia 8 de outubro, e quando foi no dia 9, já estava lá na TV, já estava na mão do Passaia a camisa do projeto. Hoje a camisa, hoje o projeto tem camisa, saiu na revista, Entre Saber, né, recebi o certificado na Lesp, né? Ali na Assembleia Legislativa de São Paulo. Eu recebi também na Casa dos Artistas o troféu como os melhores do ano de 2023 pelo trabalho social. Então, onde eu coloco ali 18, esse ano eu coloquei 18 profissionais da medicina cuidando ali das crianças. Coloquei 30 barbeiros para cortar cabelo, barbeiros profissionais, que coloca aquele desenho que a molecada gosta, com aqueles riscos na cabeça. Então isso aí é gratificante, você ver um evento acontecendo daquela proporção e você falar assim, poxa, eu vim de um lugar tão humilde, né? E hoje eu estou conseguindo fazer alegria para as crianças, dando pipoca, algodão doce. Esse ano teve 15 bicicletas zerinhas para sorteio. E quem faz isso é os comerciantes que me ajudam do bairro, né? Acredita no trabalho sério. Então isso é gratificante, Ronaldo, porque hoje eu tenho orgulho, eu não tenho vergonha de falar. Porque geralmente o homem fala que o homem não chora, né? Uhum. Mas eu já cheguei a emocionar por duas vezes quando eu vi aquele mar de gente. Inclusive esse ano, a minha esposa subiu no palco, né, com a mega estrutura da prefeitura esse ano, né?
com ambulância, com bombeiro civil, né? Com toda a estrutura mesmo, com tendas, que igual teve no ano passado, o evento cada vez está crescendo, cada vez mais. E você vê isso aí, é gratificante que todos nós podemos seguir os passos de Jesus, né? Que ele veio ao mundo para fazer o bem para a humanidade. E você vê ali a rua lotada, as crianças brincando. Eu coloquei R$8.000 de brinquedo, 2 touros mecânicos, 2 tobogã, 2 camas elásticas, estilingue humano. Também ali coloquei ali para as crianças atração musical com músicas gospel, porque não é um culto ao ar livre. Ali é um evento para a comunidade. Mesmo eu sendo cristão, eu estou fazendo um evento para a comunidade. Eu não posso blindar a pessoa que gosta ali de ouvir um forró, né, de ouvir a sua música, porque ali eu estou falando para a população, para a comunidade, como que você, com tão pouco, você consegue fazer a coisa ficar numa proporção gigante, que é fazer o bem. E me emocionar quando você fala, igual eu falo assim na minha fala, quem quer bicicleta aí dá um grito, e você ouvir o eco de 4.000, 5.000 crianças gritando, eu já cheguei a lágrima descer nos olhos, de emoção, de você ver um sorriso de uma criança, porque não tem dinheiro no mundo que pague um sorriso de uma criança, a qual eu tive uma infância que eu não tive, e você proporcionar isso para a criança, é igual o Robson falou, né? O apresentador falou assim, nossa, eu esperava o Papai Noel chegar na rua distribuindo brinquedo, eu ficava esperando aquele momento. Quando eu estiver na fase adulta, eu vou fazer, o dia que ele fizer, ele vai falar, ele vai sentir uma emoção tão grande, Ronaldo, igual você faz, você vê as pessoas que às vezes olha por trás, não sabe a dimensão que é, né? Para você fazer, 6 meses que eu fico para fazer a festa no único dia, subindo ladeira, descendo ladeira, atrás de parceiros, para poder fazer a alegria para pessoa que eu nunca vi. Crianças que eu nem conheço, eu não conheço o pai, eu não conheço a mãe, eu não conheço a criança, e você vê ali ela ganhar um. Igual tem vídeo que passou, até passou no mundo inteiro, porque passou na mídia. Uhum. Né? A criança ganhou a bicicleta e ela se desabou em lágrima. Até as pessoas falam, Jonas, o choro dessa criança vai galgar estrelas para você. Mas que eu diminua e que Deus cresça na minha vida. Porque eu faço isso não é para me aparecer. O que eu faço é porque eu quero seguir os passos de Jesus, fazendo o bem para o próximo. E fazer o bem não tem dinheiro no mundo que paga. Você servir é melhor do que você ganhar, né? Então, para mim, é uma satisfação, uma alegria muito grande quando você vê o brilho e o sorriso de uma criança, né? Tá ali pulando, se divertindo, e totalmente gratuito. Lá eu não ponho nada para pagar. É água gratuito, refrigerante gratuito, pipoca gratuito, algodão doce gratuito, e os brinquedos, e ainda roupa para sorteio, bicicleta para sorteio, skate que teve esse ano, teve 10 carretas, umas carretas gigantes, coisa linda. Então, você vê as crianças, além dela brincar, né, ter o seu momento de lazer, os pais, você vê a alegria que os pais ficam. Né? Uma rua toda fechada, com uma infraestrutura bem bacana para as crianças, com toda a segurança, aonde você vê a cada dia, e se você não acreditar no seu sonho, ninguém vai acreditar. Então,
eu falei assim, rapaz, não é que esse negócio aí está dando certo, o projeto Faça a Criança Feliz, e já teve pessoas de Deus que tem vida no altar, que já chegou para mim, Deus usou, e falando assim, você não vai ficar só aqui, Jonas. Você não vai ficar só aqui no Brasil, você não vai ficar só nesse bairro, você vai para fora do Brasil. Então, sabe por que que é isso? É você acreditar nos seus sonhos, acreditar em fazer os sonhos de outras pessoas, que é o melhor, né? Você fazer alegria, você transmitir um sorriso para uma criança que não tem condições, tem muitas que até de comer, né? Então você está ali proporcionando um dia inteiro, das 10 da manhã, começa às 9 horas da manhã, vai até às 18 horas. Então, igual esse que eu fiz agora, foi até esse evento, foi até às 20 horas. Então, Deus é tão bom comigo que já chegou assim, na semana choveu de segunda a sexta. Quando foi no sábado, estralou o sol. E as crianças brincou o dia inteiro, não choveu, o pessoal ficou apaixonado, que eu falo assim, isso é Deus, porque tudo que eu faço com a direção de Deus. Eu dobro o joelho, eu vou pro monte, eu vou pro mato, dobro o meu joelho e falo, Senhor, essa festa não é para mim, essa festa é para as crianças, ajuda o tempo, que o tempo seja bom, para as crianças ter um momento de diversão, de lazer, para ela se divertir. E Deus é tão bom comigo, de 30 anos só deu uma chuvinha uma vez, coisa rápida, e também parou. Então, quer dizer, então isso aí é Deus concordando, me ajudando, porque a gente não faz nada se Deus não quiser, né? Outro dia eu fiz o evento no dia 8, acho que 2 dias depois, teve até, passou na televisão, que o camarada estava fazendo uma organização do evento, e o evento gigante, uma mega de uma estrutura, e veio um ventaval, levou tudo, acabou. O rapaz ficou chorando, ficou assim. Aí eu falei assim, meu Deus, sabe o que que acontece? Muitas das vezes as pessoas quer fazer uma coisa para se autopromover ou para aparecer, né? Eu faço aquilo, quando acaba a festa, eu não tenho um centavo no bolso daquela festa, não. Tudo que eu pego, se a pessoa me pedir a nota fiscal, eu faço questão de dar. Porque os comerciantes, eles veem, Ronaldo, a confiança, a seriedade, aonde ele está investindo, né? Aí, o que eu quero dizer com isso, que quem estiver nos assistindo, né, quem quiser participar do projeto Faça a Criança Feliz, quiser participar aí do projeto Faça a Criança Feliz, né? Que procure aí, né, a participar, né, desse evento que é para as crianças, com muito amor, com muito carinho, a qual eu quero que cada vez mais, né, esse projeto aumenta, que esse projeto cresça cada vez mais, para mim colocar, Ronaldo, mais crianças ainda, para mim proporcionar mais alegria, que quanto mais brinquedo eu coloco, mais crianças vão brincar. Atingir o maior número de criança, para mim, vai ser satisfatório, né? Porque é um evento que começou pequeno e foi gradativamente crescendo, ficou no anonimato, mas depois de uns 3 anos para cá, explodiu, né? Aí hoje você vê a mídia, o pessoal do podcast convidando, algumas TV também me convidando, né? Aí você vê o seu projeto saindo na revista, aí você fala, rapaz, como que é gratificante você colher os frutos. E quem planta espinho não colhe flores.
Então, quem planta o bem, com certeza vai colher o bem, né? E fazer isso, principalmente para as crianças, para mim, é você fazer aquilo que Jesus fez, né? Fazer o bem. Até tem uma pessoa que indagou, né, Jesus Cristo: como que eu faço para herdar o reino do céu? Ele apontou para aquela criança, né? Faça como aquela criança. Então, que a gente possamos mostrar para o mundo que nós somos capazes, né, de tão pouco, com esforço. E às vezes a pessoa, ele quer fazer um evento igual a esse, mas ele não faz com o coração. Então ele quer fazer para auto se promover. Então, quando ele faz com o coração, Deus, ele abençoa, né? Ele começa a te abençoar. Hoje tem várias pessoas que ficam: Jonas, me faz um vídeo, Jonas, me divulga aí, Jonas, coloca lá no seu Instagram, coloca lá no seu status do WhatsApp. Por quê? Porque viu o crescimento que está tendo o projeto, né? O crescimento que está. Então eu estou muito feliz com tudo que está acontecendo, né? Eu fico assim radiante, porque quando você acredita nos seus sonhos, quando você corre atrás e faz as coisas com sinceridade, eu mesmo, pode ver que o próprio parceiro do projeto, ele me convidou para a marcha para Jesus, né? Aí eu falei assim: rapaz, não, eu quero que você vá lá e você vai ter direito à fala lá. Ainda consegui levar a cantora, ainda a Damis Ângelo, cantou. Aí depois, em seguida, já fui para a marcha para Jesus em Guarulhos, também na mesma proporção. Então isso aí você para assim para analisar, Ronaldo. Não tem dinheiro no mundo que pague. Jonas, perfeita a sua colocação. Povo de casa, o que vocês acharam do Jonas Vaquinha, do projeto Faça a Criança Feliz? Eu estou emocionado aqui, tá? Ouvindo seu depoimento, ouvindo sua história, porque no mundo hoje a gente vê tanta maldade, guerra acontecendo do outro lado do mundo. É difícil alguém ajudar alguém. Às vezes você pisa no pé de alguém, você está tomando um esporro, um esculacho, e vê pessoas assim como você, que Deus levanta para ajudar o próximo, com foco de filantropia, com ação social, fazer o bem e não importa a quem, né? Ser um pouquinho de Jesus aqui na terra para essas crianças. Você disse que às vezes você nem conhece, nunca viu a criança, mas como o Robson contou aqui no começo do programa, essas crianças vão lembrar de você pelo resto da vida dela. E muitas delas, quando tiver a oportunidade de fazer o bem para alguém, elas vão disseminar esse trabalho que você começou, Jonas. Eu gostaria também de chamar. Às vezes uma empresa não faz, né, não faz caridade, não faz filantropia, não ajuda, porque às vezes ela não sabe onde vai colocar o dinheiro dela, não acha alguém idôneo, não sabe se realmente vai ser para ajuda ou se esse dinheiro vai ser usado para interesse pessoal. Então, você empresário que tem interesse em fazer filantropia, em tentar ajudar, venha conhecer mais o Jonas, venha conhecer o projeto Criança Feliz. Deixa as suas redes sociais, que as pessoas possam alcançar você e poder talvez ajudar ou fazer uma parceria no seu projeto. Isso, muito obrigado, Ronaldo. O Instagram é projeto, tudo junto, né? Projeto Faça uma Criança Feliz.
Lá vocês vão ver lá todo o trabalho, né? É, o prefeito, né, o Ricardo Nunes também, ele fez, né, um chamado lá convidando o pessoal. Tem várias pessoas assim, da mídia, né, que veio, inclusive esse ano teve bastante gente ajudando. Então, para mim, foi gratificante. Então, a rede social é Projeto Faça Uma Criança Feliz. Muito legal. Acesse aí, faça um projeto, faça uma criança feliz e entre em contato com o Jonas, você que quer ajudar. E a gente finaliza mais um programa Você Merece Ser Livre com o quadro Coach Conosco. Comigo, Jonas. Sucesso! TV Clique Brasil. Informação, música, variedades, entretenimento.